E aí pessoal, já já meu a live amigo, com o Toniquinho. É isso aí, boa tarde pessoal, estamos aqui no quarto a Red Drummers Conference, né? Muito feliz. Eu sou o Gino Seriacop, Albino Infantosi, Celso de Almeida, dando uma canjinha muito especial e nada mais nada menos do que quem? Toniquinho. O homem da história, o homem dos contos. Eu tive que pedir, pelo amor de Deus, para ele ficar quieto, para ele não falar muito, para não esquecer, porque tem muita coisa para falar, entendeu? Muita história para contar. Mas para chegar neles, já já, eu vou falar algumas coisas antes. Essas lives, assim, têm como objetivo principal conteúdo, não é, Albino? Sim. Conteúdo, entendeu? E é uma novidade para nós, né? Tem muita coisa que nós temos que aprender, todo mundo, como todos, né? Mas isso aqui está sendo muito gratificante porque estamos conseguindo criar um conteúdo bacana, ok? Que também depende de alguns fatores que é de financiamento, vamos dizer assim. Então, eu vou falar um pouco de alguns produtos que a Sonant te traz de uma forma bem rapidinha. Para vocês verem que a Red, embora seja a marca de uma baqueta, né? Das baquetas a Red e tal, feita de alumínio. Não necessariamente as nossas lives precisam falar só de baqueta Red ou de quem toca com baqueta Red. Porque são vários mundos aqui e não vamos nos restringir. Também sou baterista, então a gente quer conteúdo de baqueta, seja lá qual for. Mas também a Red traz muitos outros produtos. Tá? Vocês estão vendo um slide aí mostrando coisas, né? Fones de ouvido, o Pinch Clip, que é um prendedor, Mungel, aros, pads de estudo, aquele Besum Rose que dá acabamento no furo, o Big Fastener Drum abafador, o Sweet Kick, afinador Drum Dial, pads de estudo de Marching Band, bags, ou seja, uma infinidade de coisas bem interessantes que a Red traz. Por isso que a gente está procurando mesclar bateristas que toquem muitas coisas. Você está rindo o quê? Pirulito quadrado. Pirulito quadrado, então.
Drum Clip, Automático do Ney, Esteira Fat Cat, ou seja, muita coisa, entendeu? Então, nós não vamos nos focar só nesse mundo da bateria com esse Head Drummers Conference em baqueta só, tá? Até porque é instrumento secundário. O primeiro é o músico, tá ok? E antes dele, se possível, a música, ou junto, né? Ok? Então eu vou soltar agora, para ir direto ao assunto, eu vou soltar um vídeo do Albino Infantozzi fazendo uma performance que foi um take só, sem emenda, vocês vão poder ver pelo vídeo, assistir pelo vídeo, ok? E depois a gente volta a falar sobre muitas coisas e o Toniquinho vai abrilhantar a coisa toda, ok? Vamos lá? Então, pessoal, olha, estamos discutindo sobre baquetas aqui e tal, um papo bem interessante, mas não dá para falar tudo, né? Bom, primeiro nós vamos focar um pouco no Albino, tá? Albino, você tocou com uma batera Gretsch. Sim, uma Gretsch, exatamente isso. Eu me propus a fazer esse projeto mostrando todas as minhas baterias, independentemente de patrocínio. Assim, que realmente eu acho uma pena ter tanto instrumento e ficar parado. Fala, dá licença, assim, eu uso assim tama ao vivo e na parte de gravação sempre eu gosto de dar uma volta com cada uma delas. E nesse segundo dia dentro desse projeto, eu dentro do acervo, eu escolhi a Gretsch Brooklyn. E eu tenho também aqui uma Gretsch UZA histórica da RCA, que o Toniquinho usou, né, também.
Então, o que acontece? Eu acho saudável, salutar, no mundo da gravação, você ter uma alternância de marcas, respeitando sempre a música e a arte. E o patrocínio, uma decorrência natural dessa relação, né, de respeito à música e ao músico. E hoje a gente está trazendo aqui um ícone que vai contar para todos nós o procedimento, a parte ética. Quantos anos você está? 78. Imagino. Top power. Ah, tranquilo, aqui é um papo, é uma conversa, não sou entrevistador aqui, só vou dar a deixa e a gente vai seguir, entendeu? Bom, tanto é, Albino, que você tá falando, cara, o cenário é cenário de marcas, de baterias, de história, né? Tem uma história aqui, entendeu? Você tocou nessas baterias e muitos outros bateras tocaram nessas baterias também, né? Entendeu? E aqui nós estamos com uma batera lendária, né? Que eu nunca tinha colocado a mão numa dessas. É uma Rogers. Dá um parecer sobre essa batera aqui, Albino, que é sua, é uma Rogers. Olha, eu assim, eu comprei eu acho que foi essa bateria estava chegando na Teodoro Sampaio, numa loja, acho que era a Gang, do Luiz Loy. Que ano foi isso aí, você lembra? Mas não, eu não lembro, mas acho que faz uns 15 anos. Ela chegou e falou assim, não é minha. Assim, o Dudu Porte sempre teve Roger, ele tinha uma Roger preta. Eu não sei realmente, eu não sou um expert em Roger, mas assim, é um melhor acabamento, assim, uma marca lendária pela sofisticação. E assim, o Rubinho do Zimbutril também tinha uma Rogers branca, então são ícones, né, assim, de que eu, ao ver essa marca, eu falei, não, daqui. E aí eu montei hoje, assim, com as peles mais antigas que eu tinha aqui, e foi. Realmente, eu tenho o patrocínio da Aquarium, que está montada em outro cenário, com todas as outras coisas, aí o que vai acontecer? Algumas marcas assim, de outras peles, assim, então o RMV, Luen, estão presentes aqui no cenário, e olha, me desculpe alguma coisa, hoje não tem, assim, só as marcas aqui aparecendo, assim, que fazem parte da minha história e do meu acervo. É uma consequência. É uma consequência da música. Sim, do que você fez. Do que fez, e sem legal, o menor, assim, com todo respeito a todas essas grandes marcas. Tá. Deixa eu só mudar um pouquinho a fita aqui, Albino. A gente já vai chegar aí, viu, Torniquinho? Pois é, só você. Tô assistindo, tá bom? Albino, esquecemos de falar da música. Essa música que você tocou. Do Elton. Do Elton. Com quem você tocou? Bom, eu acho que o baixista, o Cláudio Rocha, a guitarra, o Botinha e o JP Mourão. Teclado, piano, o Elton Ricardo, a composição do Elton. E quem é que está operando hoje todo o som, que não está aqui porque ele tem que operar o som lá no estúdio, né, na mesa, e fez a mixagem dessa música? Jean Gelotti, o nosso fiel escudeiro. Isso. Bom, então vamos ao que realmente interessa hoje, tá? Toniquinho. Toniquinho é lendário, é o ancião sábio, né, da bateria, né? Entendeu? Ele é o cara, né? Ele tem uma história assim de tocar com a Jazz Sinfônica e muito antes disso também, né? E muitos estilos musicais diferentes, muita experiência diferente. E tocar em orquestra é uma experiência que realmente é singular, né? Não é todo mundo que tem na carreira oportunidade de tocar com orquestra, entendeu? Então, Toniquinho, primeiro, bem-vindo. É uma honra ter... já tivemos um contato muito rápido no passado, mas realmente ter um contato hoje com você. Eu falo você com todo respeito. Não, você não deixou de chamar de senhor. Não, que é só sim, o seu sobrinho pode chamar você de senhor. Ele tem que chamar. Ai, eu respeito. Ele não, tem que tudo bem. Mas é uma honra. Prazer é tudo meu. Agora, é com vocês dois aí, o que vocês querem sugerir que o Toniquinho faça ou fale? Porque, ó, essa roja está montada, ele vai fazer um som aí, vai fazer algumas coisas. Vamos ver o que vai acontecer, vai lá. Bom, assim,
Acho que na sessão anterior, assim, Ah, peraí, desculpa. Desculpa, a gente não ensaia nada, né? Por isso que a gente faz assim. É uma live, né, gente? Deixa eu explicar como sendo uma live. Vocês podem interagir, perguntar, tá? E eu vou respondendo o que vocês querem saber aqui, tá bom? Pergunta pra eles, eu vou respondendo, vou passando. Então, por favor, participem, ok? Vai lá. O Celcinho, quando a gente foi tomar café, lembra que você sugeriu, assim, do Toniquinho, assim, tocar aquelas coisas que estavam esquecidas, que hoje não se toca mais. Lembra, como é que foi o termo? Não, eu dei uma sugestão do seguinte, que seria bacana. Aos 78 anos, né, teve os amigos deles da época, né? Seria legal ele comentar sobre os amigos da época, porque vamos supor, você chegou aqui em São Paulo em 64. Então, eu acharia legal o seguinte, quem eram os amigos assim da época, os bateristas da época, né? Era o Turquinho, né? Dirceu, esse pessoal aí, o Zinho e tal. Falar dos amigos e depois tocar um pouquinho dos ritmos que os ritmos tem da os época. Ritmos da época que, né? Da minha época, velho, né? Tem que ser. Não, acontece o seguinte, eu cheguei aqui em 64 e tive o prazer de conhecer grandes bateristas. Grandes bateristas. Liderado pelo Turquinho, o Rezala, pelo Dirceu Simões Medeiros, Cleon Adriano, Pirituba. Então, uma série de colegas, o Rubinho do Zimbutril foi um grande incentivador. O Rubinho me fez comprar uma caixa Ludo, eu tenho essa caixa até hoje, nos anos 60. Falou, não, você merece uma caixa boa. Então, ele tinha trazido, na época, um instrumento, uma Roger, que até o Albino já falou, e junto com a Roger trouxe uma Ludwig, uma caixa Ludwig. E me fez eu comprar essa caixa Ludwig, estou com ela até hoje. E tive o prazer também de conhecer os bateristas das boates, das grandes boates, das grandes casas noturnas, dos big dos taxi dances, coisa que era a escola para os músicos, todos que queriam se aventurar em São Paulo, tinha que passar, obrigatoriamente tinha que passar pelos taxi dance, que é onde tinha as grandes orquestras, aquele negócio todo. De lá apareciam os convites para ir fazer um programa de televisão, para ir fazer um tocar num baile, um grupo, aquele negócio todo. Que graças a Deus eu tive o prazer de passar por esse caminho todo. Fui muito feliz, ajudado por duas pessoas que esse eu não posso esquecer nunca. Infelizmente faleceram. O Arruda. Arruda, baterista, ele foi um grande sambeiro, tocava com o Jair Rodrigues, era muito bom, Antônio Carlos Arruda. E o outro, Turquinho, chegava e me dava um empurrão assim, falava, neguinho, vê se se cuida, hein? Você não veio do interior, tu vai fazer passar vergonha, porque também lá do interior, lá de pertinho, lá de Presidente Prudente, por ali, e eu vim de Tupã, né? E esses dois caras começaram a acreditar em mim. Começaram a pedir que eu substituísse numa gravação, às vezes, ou numa orquestra. E foi quando eu caí na televisão. Caí na televisão em 1966. De 66 até pouco tempo atrás, trabalhei em todos os canais de televisão, sempre com grandes orquestras, grandes maestros. Aliás, alguns grandes, outros menores, mas tudo bem, faz parte do esquema. E para mim isso aí foi uma coisa extraordinária. Eu não imaginava que em tão pouco tempo eu conseguisse chegar assim a botar a cara para que me conhecesse. Tanto é que começaram a aparecer as viagens e os shows por aí com artistas internacionais e tudo. E estúdio de gravação, coisa que depois virou especialidade do Albino, porque o Albino veio numa época que eu estava vendo aquela transição, né? E o Albino virou um especialista de estúdio. Então, mas a gente já tinha feito o caminho a gente abriu. A gente abriu o caminho. Eu, Dirceu, eu falo eu, Dirceu, desculpa, é modéstia, eu estou na frente, não, mas é o Dirceu, não sei quem, depois eu. Entendeu aquele negócio? E o Albino foi um cara que veio estudando muito e veio para ficar e está aí até hoje, um
um excelente músico, um excelente colega. E com isso aí eu passei a dar aula, aquele negócio todo. Tenho muitos alunos meus que estão por aí já na vida, que graças a Deus passaram por minha mão. Tem o meu sobrinho Celso, não foi meu aluno direto, mas alguma coisa eu pude ajudá-lo em alguma coisa, empurrar alguma coisa, sempre uma coisinha aparece. E os amigos que eu fiz, eu não posso nunca deixar de falar dos amigos. Tem muitos amigos e tem muitos amigos. Eu quero que vocês entendam bem a situação. Entende? Mas a vida continua, estamos aí. E eu agradeço muito o convite de vir aqui nesse ambiente aqui, que de bateria aqui, gente, eu estou cercado por todos os lados. Eu estou que nem uma ilha, cercado de bateria por todos os lados. Para quem gosta, é um céu de bateria. É um céu, é um céu. O Albino é um cara sensacional. O que ele tem de instrumento aqui, precisavam conhecer isso aqui. Ele precisava colocar isso aqui, abrir para visitação pública. Os caras virem ver o que é uma coleção de instrumentos. O importante é a presença de vocês, assim. E como vocês têm um conteúdo musical, a alma dessas baterias, elas se sentem felizes. É, mas... E, sabe, eu acho que cada bateria, ela guarda uma energia de quem tocou. Não. Então, é muito importante que vocês, como gostam do assunto, vivem e são profissionais atuantes até hoje, cada vez que vocês vêm visitá-las, elas se acendem. Baterísticos nos banham, né? Deixa eu só comentar um negócio aqui, porque tem bastante gente entrando aqui. Deixa eu já fazer uns agradecimentos. A gente tem que valorizar bastante quem está dando essa audiência aqui, ó. O Dudu Portes, Tucci, o Mauro Garilli, Miguel Muniz, o Danilo, o Mauro Fonseca, Luiz Carlos Secolo. Beto Mosaico, Rafael, puxa, tem bastante gente aqui, ó. O Davi Matheus está dizendo que é filho do maestro Luizinho, sim, de Santa Catarina, que está te mandando um abraço. O Mauro falou que não pergunta nada, porque tem quatro mestres. Ah, Mauro, vai te catar, você é um puta batera também, você toca bem pra cá. O Davi Matheus tem uma pergunta para o Albino. E a gente vai intercalando aqui todo o assunto. Ó, Davi, o Davi perguntou, qual foi sua maior dificuldade quando começou a fazer gravações, Albino? Bom, porque eu, já que você falou, sim, de gravação... Muito importante. Eu, em 1972, eu iniciei estudando com o Dirceu. Foi o Dirceu. E presenciei na churrascaria Eduardos uma primeira greve de gravação que estava presente... O Arrudinha, irmão do Antônio Carlos, que eu te falei, que era o outro Arruda. Que eram dois irmãos, né? O Walter e o Carlos. Então, né? Eu era moleque, né? Pô, tinha 17 anos e comecei a estudar com o Dirceu. Isso. E o Dirceu queria pegar algumas linguagens de rock and roll. Eu não lia nada. Eu tinha, assim, somente a cultura de gostar de tirar de ouvido as coisas. E quem realmente me colocou, assim... para estudar, assim, leitura, conhecer os rudimentos e ter contato com vassoura. Com essa linguagem de orquestra, foi o Dirceu, e que me, assim, ele me presenteou com uma atitude ética de eu assistir a uma reunião onde parou a gravação em São Paulo. Sabe o que é parar? Como assim? Foi uma greve de música? Uma greve. Então eu gostaria... Você também sabe disso? Ah, eu tava nessa. Exatamente. Então eu gostaria de passar a palavra. Eu tava nessa. Assunto bom. Vamos ver. Polêmico. É ético. Foi uma greve... O seguinte... Que ano foi? Desculpa. 72, 73. Por aí. Por volta de... Por volta de... Foi na... Essa churrascaria não existe mais. Era aí na Consolação. A churrascaria Eduardos. E a gente se reuniu ali. Os bateristas... Ah, tinha dois baixistas, tinha o Gabriel... Não, o Gabriel tava, claro. A gente fala baterista, mas era a base, mais ou menos a base. Era a cozinha. Já era, não sei. Então a gente resolveu fazer uma greve contra a discriminação que estava tendo em relação ao Rio de Janeiro. Ah, é? As gravadoras estavam deixando de gravar aqui para ir gravar no Rio de Janeiro, que era mais barato. Bem mais barato. Então eles iam gravar lá. Eu posso falar porque eu já sou vacinado. Entendi, então eu posso falar. Entendi. Então, e nessa aí, prejudicando
tocava a gente aqui, aquele negócio todo, você entende? E tal, precinho camarada e não sei o que, ó, eu tenho isso aqui, eu tenho aquilo ali, não, não. Preço, tinha tabela, a tabela já era uma porcaria, mas tinha. Tem que ser cumprido. Então a gente resolveu fazer essa greve. Eu não me lembro quanto tempo durou, mas durou um tempo suficiente para que eles se mexessem. Que as gravadoras se mexessem. É verdade ou não é, Albino? Olha, eu lembro que foi por volta de 6 meses. É, por volta de 6 meses. As gravadoras começaram, pô, às vezes um gravo mais, por quê, não sei o quê. Não, vai gravar no Rio de Janeiro, lá é mais barato aquele negócio todo. E um para Curitiba, e um para tudo quanto é lugar, Campinas, para gravar mais barato aquele negócio todo. Você qualidade, nem pensar. Não estou dizendo que os músicos não eram bons, não é isso. Mas eles não pensavam nisso, pensavam em economizar em cima de música. Era uma ação, vamos dizer que hoje tem com nome mais educado, é uma ação corporativa das gravadoras de baixar o preço. Isso aí. Era isso? Isso aí. Eu tô não, mas é isso aí mesmo, é isso aí mesmo. Fizeram um conluio lá e... Ah, os músicos se danem, tá bom. Mas foi 6 meses sem gravar? Não, não gravava nada. Sem gravar? Sem gravar nada, no jingle, nada. E naquela época era uma profusão de jingle, tinha 300 estúdios de jingle, tudo parado. O que aconteceu? Os estúdios de jingle passaram a pagar a tabela legal. Então os músicos voltaram a gravar pra jingle, essas coisas. Mas comercialmente, disco, esse negócio, não. Show, nada. Entende? Ficou um tempo. Fazia show também? Ah, tinha, aquela época tinha muito show, né? Aquela época vinha muito show. Tinha muito show. Tá. Eu mesmo fiz muita coisa com artista de fora aí, muita coisa. E ficou parado. Então isso aí foi bom para poder movimentar um pouco a nossa classe, que estava meio paradona, né? As gravadoras faziam o que queriam. Não é verdade, Albino? É. Isso é um... Você sabe, que eu já tem mais uns comentários legais. Não, desculpa. Aqui, claro, não desculpa. É, isso é história. Como que era? E aí vocês façam uma reflexão. Olha, tem um negócio aqui, ó. O Guido Sardo falou assim: fui o primeiro batera do Brasil a usar uma pele de plástico da Remo. Toquei com o conjunto Som Beat. Quem? Guido Sardo. Som Beat. Som Beat. Paulo Camargo, abraço pra você também. O Albino também tá mandando abraço, Paulo. Som Beat. Vocês conheceram? Olha, eu conheci. Circo Militar, não? Som Beat era uma banda que, assim. Eu, assim, quando eu comecei, eu era adolescente, aos 13 anos, desculpa, eu vou interromper a história. Não, e Guido, você me perdoe, que eu estou contando a história a partir da minha percepção. Então, eu assisti o D'Artagnan, que morava na Duque de Caxias. Exatamente. O Haroldo, o Fefé e o Carlinhos no contrabaixo. Depois o Norival D'Ângelo veio a substituir o D'Artagnan. E o Norival D'Ângelo é hoje o atual baterista, né? Do Roberto Carlos, e que naquela época, em 68, ele estraçalhava, mas ele arrebentava, meu, ele tocava assim, olha, era impressionante o que ele tocava com essas músicas do Led Zeppelin, do Creedence Clearwater, nas Domingueiras, no Mingau, do Circo Militar. Circo Militar. E foi uma referência para a geração do Juba, que hoje é o batera da Blitz, o Gel, que é o batera do Radio Taxi, e uma série de outros, do Franklin, do Tutti Frutti. A gente ia ver o Norival tocar. Mas isso é uma geração 3 vezes depois da sua. Agora, sim. Sensacional. Sim. Tanto é que muita coisa o Norival ia me substituir, eu mandava ele me substituir. Ah, é? Ele era um cara, ele era um, porque veja bem, legal, vou falar uma palavra aqui, não leva mal. Ele era daqueles bateristas confiáveis, pelos maestros, porque você podia mandar ele, já tinha uma vivência, tinha uma leitura razoável, sabe? Uma leitura boa. E ele tocava ritmos populares, tanto tão bem como tocava os rockão da vida lá, aquele negócio todo. Então eu tinha plena liberdade quando eu fazia show muito, viajando, baile, aquele negócio todo, mandava ele me substituir na televisão. Então, segurava a onda facinho. Na orquestra da TV Tupi, você entende?
com o maestro Luiz Arruda Paz, o Norival ia me substituir. Depois, aí com o passar dos anos, aí eu fui baterista do SBT, da Orquestra Maestro Zezinho. Sim. Então mandava ele me substituir lá. Ele era, sempre foi muito bem-quisto. O Norival sempre foi muito bom músico. Bom garoto, boa gente, muito bom, tudo, muito bom. Deixa eu já falar mais uns nomes aqui, pô, tá entrando um monte de batera legal, aqui tá bacana, você viu? Eles não me viram tocar ainda. Ó, Jorge Anielo, Jorgeão. vai tocar. Aí. Jorge. Ó, o som dessa batera aqui, Jorge, e todos que estão escutando, meu, é sensacional. Puta som. Peraí, não toca ainda não, porque os mics estavam assim, calma. Não, manda um abraço pro Jorge. O Jorge é colecionador, eles se conhecem. Ele tem sonor, cara. O sonor dele é, nossa, é... Ainda com o pé, com as peles que você tá hoje, ó, parabéns. Outra aqui, ó, Marquinhos da Costa. Beijão, Marquinhos, te amo. Marquinhos. Ô, batera. Guilherme Machado, Paulo Camargo, já falei. O Guido, esse Guido do Som Beach, ele mora nos Estados Unidos. Tá vendo? Antes ainda. Miguel Muniz, Kleber Silva. É, o Elias Caju, grande batera. Vocês não conhecem Elias Caju, mas é um excepcional batera. O cara toca muito, velho. Vocês têm que conhecer ele. É aqui de São Paulo, ele? Ele é de Guarulhos, né, Elias? Você mora em Guarulhos, né? É meu vizinho lá. Certo. Rafael Floriano. Bom, tem uns comentários bem legais aqui. Mas agora, vamos musicalizar, vamos dizer assim, se a palavra é certa, um pouquinho. Vamos, Celcinho, você disse que ia dar uma sugestão aqui na live com o seu tio. Uma sugestão, vamos supor, porque... Década, 60 e pouco, você mudou pra cá, né? 64. Nessa época também, Milton Banana, o pessoal vivia tudo por aqui também. O Milton Banana tinha mudado pra São Paulo. Ele tinha mudado pra São Paulo, tinha tido uns problemas lá no Rio de Janeiro. Ele era um bambambam, ele e Edson Machado lá no Rio de Janeiro, junto com o Wilson das Neves. Eles eram e tinha também o Bituca, que era da TV... da Globo, que aliás todos eles foram meus amigos, e o Edson, ele gostava da night, como a gente diz, né? Mas tudo bem, aí ele não se deu bem no Rio de Janeiro e veio para São Paulo. Chegou aqui em São Paulo, entrou nos estúdios, gravando no estúdio, aquele negócio todo, pá. Mas infelizmente ele não segurou a peteca, não. Não estou falando mal dele, não, pelo amor de Deus. Era um excelente cara, gente fina. Você chegou a conhecer ele bem, o Albino? O Edson? O Milton Banana. Milton Banana, conheci ele na RCA. Na RCA, na então. RCA. Você vê, coitado, ele estava ali, já estava já um chivo ali, né? Já estava na descida e tal. Isso. Era um tremendo de um cara, um bom caráter, rapaz. Sabe aquele negócio todo? O Edson Machado também. Esses caras... Então, nessa época que eu vim para São Paulo, nossa senhora... Se olhar para vocês, tropeçava, né? Tropeçava nesses caras. E o Rubinho, Barsotti também, quer dizer, já daqui. O Rubinho já era conhecido, né? O Rubinho já tocando nas grandes casas noturnas de São Paulo, por exemplo, Baiuca, né? O Baiuca era o bambambam. Depois tinha a casa, o Farnes, né? Uma casa que o Dick Farnes, aquele cantor, montou também ali na rua, ali na Consolação. Então era um lugar que só ia músico, ele, músico de primeira. Quem eram os bateristas que faziam esse circuito da night? Olha, vamos ver se eu consigo lembrar. Jovito. Sim, Jovito. Jovito. Rubinho. Rubinho. Tinha um que mudou para Jaú, o Nino. Sim. Nino. Nino tocava um samba bonito, viu? Zinho era assim. Zinho. A gente já faz tanto tempo que a gente vai... Não é que esquece. O Pirituba tocava nas grandes orquestras. Tá. Época do Simonetti, do Erlon Chaves, você entende? Tá. Então o Pirituba tocava com essa turma. O Pirituba já era de outra linha. Ele não tocava na noite. Na noite ele ia só para tomar o whisky dele, você entende? Quem será que eu esqueci alguém? Porque é interessante a gente falar isso aí, porque que vai mostrando essa tradição que vem, né? Lá da década de 50, 60, nossa,
dos bateristas, né? É. Que é legal a gente tentar. Porque ter todos, essa esses história caras, aí é, todos esses caras que eu estou falando aqui, por exemplo, Turquinho, Dirceu, o Ney, o Arrudinho ou o Arrudão, né? Eu quero os dois, né? Tá. Arrudinho ou Arrudão, o mesmo o Rubinho. E tinha um que eu queria lembrar, rapaz. Esse foi um grande amigo meu também. Ele é como que é? Muito, mas um cara excelente, excelente. Morreu num acidente ali em Ubatuba. Acho que o pneu do carro furou, ele desceu, foi descer para trocar, abriu a porta do carro, veio, pegou ele com porta e tudo. E bom, isso não é. Não, isso é na hora de falar dessas reminiscências aí, tristes. Vamos falar de coisa alegre. Guilherme então, Franco é dessa época? O Guilherme. O William Caran. William Caran, Zé Eduardo Nazário. Zé Eduardo Nazário. Dudu Portes, quem mais? Quem Paulo mais? Braga. Paulo Braga, posso levantar a mão? Por favor. Posso levantar a mão? Se ele falar que é mentira, a gente corta a amizade aqui. Paulo Braga surgiu pelas minhas mãos. Não que ele não. Acontece o seguinte, o Gino, Albino, o Celso talvez nem saiba. Eu cheguei a ser alguma coisa aqui em São Paulo. Um cara requisitado. Sim, muito requisitado. O number one. Eu cheguei a ser. Então, tudo quanto é coisa, tudo quanto é gangue, vamos falar. Gig. É o gangue. Gig. Eles lembravam do Tuniquinho. E eu trabalhava, fazia televisão, fazia beco, tinha uma casa. Beco, que era uma casa famosa. Então todo mundo queria que eu tocasse. Então eu, até o maestro do Beco era o maestro Branco. E eu conseguia ajeitar aqui, ajeitar ali, tá? Mas chegava um fim de semana, às vezes, que não dava. E o Paulinho Braga estava em São Paulo por aí dando sopa. E eu mandava ele me substituir. Casinha ali. Paulinho, uma coisa. Mineiro? Mineiro, é. Ah, ele te conheceu, vocês se conheceram e você mandava ele de sub. Aí eu cheguei e falei com até o Toninho, que era o gerente lá do Beco. Falei, Toninho, eu estou apertado, eu vou ter que sair da orquestra. Não, pelo amor de Deus. Não, vê o que você pode fazer. Porque os caras gostavam da gente lá, aquele negócio todo. Falei, ó, tem um rapaz aqui que eu vou colocar aí para fazer. Quando tiver fim de semana, principalmente, que era baile, era aquele negócio todo. Chama-se Paulo Braga. Ele vai me fazer, mas ele segura a peteca, eu falei, ele vai vir aí, depois vocês vão ver. E aí mandei ele fazer lá. Então, todo fim de semana, assim, tal, eu tinha baile, tinha isso aqui. Paulinho, vai lá pro Beco. Aí ele ia lá, e tal coisa. Aí eu recebi o salário, pum, Paulinho, olha o dinheiro. Um dia, o Dudu Braga, o Dudu Portes tinha saído da Elis. Tinha um brigado, não sei o que foi lá. Ela estava sem baterista. E ela foi atrás de mim para que eu passasse a trabalhar com ela. Eu trabalhava nessa época num estúdio que tinha ali na Joaquim Eugênio de Lima, no Scatena. O Albino conheceu bastante, a gente se conheceu. Minha primeira gravação foi no Scatena. Foi lá, exatamente, com o maestro Areto lá, ou se não com o quê? Não, foi com Arnaldo Sacomani, foi com Rony Fon. É, até você estava estudando e falou assim, agora tô. O Albino chegou cheio de graça lá. Não, agora tô fazendo samba aqui, só com a mão esquerda aqui, todo mundo gosta aqui. Não, as brincadeiras nossas. Não, brincadeiras nossas, né? Isso aqui é brincadeira, não. Aí a Elis foi lá no Scatena atrás de mim, ela e o César. Aí ficamos conversando lá. Ela falou, não, eu quero você, eu quero tal, tal. E eu já sabia do gênio dela. Eu sabia que ela era... Pimentinha, né? Pimenta, é. Falei, pô, não vou largar tudo que eu tenho, tudo onde eu tô fazendo, tô aqui, tô ali, tô aqui e tal, pra ir arrumar uma treta, porque eu ia arrumar briga. Ia começar a trabalhar com ela e ia brigar. Aí ela virou, o César virou e falou assim, então, Nico, vamos fazer o seguinte, nós não temos nada agora esses tempos aqui, nós temos mais um mês pra voltar a ensaiar. Então nós te damos um mês pra você pensar. Passado um mês, eles foram os dois lá, foram outra vez lá no Scatena. E aí, Tonico resolveu? Nesse dia eu tinha mandado o Paulo Braga fazer para mim no Beco. Falei, olha, eu não posso definitivamente, mas eu vou botar uma pessoa na sua mão que vocês vão adorar. Vocês vão adorar. E lá você já conversa com eles, vê se eu estou jogando conversa fora. Depois vocês me ligam. E eles foram à noite eles já foram lá no Beco.
sentar num cantinho lá e tal, e pô, ficaram impressionados, porque o Paulinho sempre tocou muito bem, né? O Paulinho, e além de tudo, é ambidestro também, né? Sim. Ele é ambidestro. E aí eles chamaram o Paulinho lá na mesa, aquele negócio todo, e convidaram. Você entende? Nossa, que história. Aí, é. Aí ela me ligou, a Elis me ligou, foi lá no estúdio me agradecer. Fala, pô, você mandou, pô, Tuniquinho, tá, pô, obrigado, não sei o quê. E ó, e vê o que aconteceu. O Paulinho começou com a Elis, foi indo, depois passou com a família Jobim e tal, e fez a vida, né? Estúdio lá no Rio de Janeiro. Sim. Trabalhou muito em estúdio. Estúdio, né? Então, você vê como que é. Não fiz nada, eu simplesmente abri a porta pra ele. É, abri a porta. Na hora certa. É mais na hora certa. Uma pessoa preparada. Exatamente. Boa. Porque veja bem, eu poderia chegar. Se tiver preparado, quando a porta abre. Ah, sim. Eu poderia ter tentado, não, mas eu pensei, eu fui inteligente, bem, porque eu iria brigar com ela, né? Ela era muito esquentada e ela uma vez ela tinha feito uma desfeita pro Zinho. O Zinho tocava com o Luiz Loy. Essa batera era do Luiz Loy. Do Luiz Loy, exatamente. E o Zinho tocava com fazia algumas tiradas com a Elis lá na Record, na época da Record. E ela falava cada palavrão, xingava, sabe? Então, brigava, sabe? E o Zinho era um cara muito humilde, um cara sempre muito educado, muito... Gentleman, sabe? E ele me contava, ele falava, pô, Elis, isso e aquilo, eu falava... Trabalha lá, não posso fazer nada, mas que é triste, né? Então eu pensando isso aí, eu falei, não, tô fora. Ia ter conflito. E deu certo, o Paulinho foi lá, bem... A obra do destino, positivo, né? Positivo, assim. Positivo. Deixa eu só fazer uns comentários aqui, tem bastante gente querendo interagir, eu não posso... Não, tudo bem. Faísca, beijão, Faísca. Faísca! O Guido fez uns comentários aqui, depois eu passo pra eles, Guido. Elias Caju, que eu falei, um puta batera, foi aluno seu. Ah, é? É, só por isso. Ele bem. Falou aqui. É claro. É, Flávio, um abração. Flávio, Guilherme, Garboso, um abração pra você também. Ai, Chá, você tá aí, que bom. Entendeu? Muita gente aqui. O Valdir, meu irmão, tá aí também, ajudou bastante nas coisas aqui. Meu, muita gente mandando abraço, agradecendo, dando os parabéns. Fizeram perguntas aqui pro... Deixa eu tentar achar as perguntas aqui, que tá rolando aqui, gente. Só um pouquinho de calma. Se é que eu acho, senão... Ah, Davi Matheus. Gino, qual foi tua maior referência musical e por quê? Pra, a minha maior referência musical foi a música. Não sei se eu consigo me expressar direito, cara. Obrigado por ter perguntado. É a música. E são os mestres da música, as pessoas que tocam porque gostam e fazem a música. Eu tenho muitas referências, não consigo falar um só. Jamais conseguiria falar, foi um cara. Pra mim, todos. E aqui, meu Deus, né? Olha o que eu tenho aqui, né, cara? Só diversão, entendeu? Então, minha referência musical é ouvir música, estudar e ser feliz e se divertir, entendeu? É isso aí. Se divertir. Eu acho que é importante isso aí. Muito obrigado por ter perguntado, viu? Ó, o Johnny Frateschi, um grande fã do Celso de Almeida. Uma grande referência musical da atualidade, não só para os bateras, mas para todos os músicos do país. Um abraço. Obrigado. Demais. Entendeu? Muito obrigado aí o pessoal que está elogiando. O Jader Abis. Seu aluno também? Meu ele aluno? Foi? Ai, que legal, né? Um saxofonista, o Rubens Moraes, dizendo que acompanha. Obrigado, Rubens. Muito bacana isso aí. E, meu, muita gente falando assim... Obrigado por estarem acompanhando. Agora eu vou voltar de novo. Vou pedir de novo, Celso, faz esse senhor, cidadão, gentleman, lorde, tocar um pouquinho aí pra nós. O pessoal quer ouvir ele tocando e um pouco do som da bateria também. Nessa vamos fazer o seguinte. A gente, como se trata de um velho... Ah, não. Um velho. Porque tem gente falando assim, ó, eu quero chegar nessa idade e tá assim tocando. Você é invejado. Eu tomo todo dia uma dosinha de uísque à noite. É bom, sempre é bom. Sempre faz bem pra saúde. Entende? Toda noite um uísque. Alegria. Alegria. Vou seguir seu conselho. Mas acontece o seguinte. A gente
falando. Claro, eu não, quem sou eu para poder encarar um Albino tocando, um Celso? Não, estou dizendo você mesmo, eu não sei você tocando, mas... Toco nada. Não, mas acontece o seguinte, a gente tem um caminho. E esse caminho começou tudo por isso aqui. Tudo por isso aqui, ó. Que não se toca mais hoje, samba canção. Samba canção é, claro, não está dizendo samba canção, um samba lento. Foi isso aqui, precedeu a bossa nova. Não vem antes da bossa nova. E isso aqui foi quem fez eu pegar gosto pela bateria. Porque eu era ritmista na orquestra lá do interior, lá de Tupã. Cujo baterista era o pai do Celso, meu irmão, era o baterista, e a minha chance de sentar na bateria era fazer um intervalo. E no intervalo tocava-se samba, canção e bolero. Então, e assim a gente foi pegando gozo pela coisa. Não com essa perfeição como eu estou tocando hoje, eu tocava anteriormente. É brincadeira, gente. Então, esses são os ritmos que hoje em dia você bolero, por exemplo, você não vê mais isso aqui. O Albino gravou isso aqui 300 mil vezes, Cláudia Barroso e outros bichos mais, né? Mas hoje em dia não se toca mais isso aí. O máximo que a gente podia, que pode tocar, que se tocava naquela época era essa. Não, na verdade, Albino? Sim. Nossa, mãe, palmas aqui. Não. Tinha um mambo, tinha rumba. O bolero, né? Aí o maestro, ó, na próxima vamos um mambo, hein? Ok? Tá ok. Então vai lá. Mas nessa altura, claro, a gente contava com o percussionista pra ajudar na tubadora. E aí foi aumentando o andamento, por exemplo, né? Então, muito depressa, você não precisava tocar todos esses tambores. O percussionista nessa altura. Também tinha o mambo, que era o famoso da tequila, né? Cerveza, né? Por que que eu digo isso aí? Quando eu morava lá em Tupã, o Turquinho, meu grande amigo, lançou isso aí com a Orquestra Umazuca, né? A famosa trilha, cerveza, tequila, aquele negócio todo. Então a gente queria tocar, queria essa levada do prato. E aí vai. Hoje em dia não se toca, mas nem sei. Toca, mas é funk, né, Albino? É funk, acabou. É por aí. Não é. É que a música tomou outro rumo. Sim. Eu queria só aproveitar o seguinte. Faz a batida do mambo. E depois faz a batida da rumba. Como é a diferença do... Qual que é a diferença? Não. Só do andamento? É, rumba. Rumba seria um mambo um pouco mais depressa, né? É rumba, tchic-tac, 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 a diferença do andamento. Isso é. E o mambo é um pouco entre o tchá-tchá-tchá e a rumba, no caso, né? Que é isso aqui. Nessa altura a gente...
dentro, né? Porque esses ritmos são gostosos, fáceis de serem tocados, entende? E a gente tem um bom caminho para indicar para o aluno. Porque quem sou eu chegar na bateria e falar assim, escuta, o funk é assim, pô, eu lá sei que o que é funk. Mas assim, Toniquinho, como é que desculpe, é? Desculpe a não, simplicidade. Mas, assim, hein? Mas o bacana... Simplicidade não. A coisa se torna um pouco mais complexa quando você abre uma partitura, toca esses mesmos ritmos e coloque... Com a leitura musical. Os acentos. Né? Queria que você explicasse... assim, para as pessoas, o que assim tornava a pessoa habilitada a poder te substituir numa orquestra, no repertório daquela época? O que ele precisava saber? Não. Basicamente, assim, o domínio sobre que ritmos e quais as figuras dentro caso. Da grade, assim... No nosso caso, por exemplo, vamos falar de ritmo brasileiro. Sim. Falar de ritmo brasileiro. Então, por exemplo, o samba é difícil demais de ser tocado. O samba não é fácil ser tocado samba. Agora, tocar samba e usando partitura, fazendo essas acentuações que você fala, que é negócio todo, isso é muito difícil. Aí vem também um pouco da malandragem. Puxa, fala. A malandragem é que é o negócio. Mas você nasce com a malandragem ou não aprende? Como não, é que é você, essa malandragem? Não, você aprende, você aprende. Você fica tão consciente do que você está fazendo, que aquela partitura você está dominando, que você não precisa, por exemplo, que tocar um ritmo de samba. E aí eu fico procurando dar um balanço. Agora eu quero ver com partitura. Então você está. Isso está tudo escrito. Esse negócio está tudo escrito. Você viu que eu fiz a. Então, você vai adquirindo a agilidade, a liberdade. Eu falo assim porque eu tive uma oportunidade, isso na década de 70. Eu tive a oportunidade de conhecer dois bateristas que para mim foram assim, muito importantes, fora os brasileiros. Inclusive o Art Blake. O Art Blake esteve aqui em São Paulo tocando no Teatro Municipal. E nessa época nós tocávamos numa casa. Uma casa noturna aqui na Rua da Consolação, chamada Opus 2004. Toda segunda e terça-feira, a gente montava uma orquestra, chamava Super... Olha o nome, só Super Up Big Band, sei lá, um negócio assim, tudo, só para chamar atenção, né? Mas eram tudo músicos de primeira, e o repertório era muito bom. E toda segunda e terça-feira a gente tocava lá. E o Art Blake veio tocar aqui em São Paulo, no Teatro Municipal, numa segunda-feira. Festa que teve aí, aquele negócio todo e tal. E tudo bem, a gente. Eu tô lá tocando lá na boate, aquele negócio todo. Aí quando terminou a parte a nossa parte da orquestra, aí de repente veio o cara lá, ó, tem um senhor aí que quer falar com você. Era o Art Blake que tinha mandado me chamar na mesa. Ele era um negrão assim bonitão, falava grave, né? Porque o Art Blake, eu não sei se vocês repararam, ele não usava o banco para sentar, né? Ele tinha um banco como apoio, é. Ele ficava na bateria assim, ó. Ah, que legal, não sabia dessa. Ele ficava na bateria assim, ó. Sim. Praticamente de pé. Ah, primeira coisa você vai perguntar, né? Esse tipo de coisa, é aquela pergunta do bobão, né? Aí, escuta, tinha um rapaz, um trompista, que depois foi embora para a Alemanha, morreu lá. Ele era americano, mas morou muito tempo aqui no Brasil. Cantava muito bem esse negrão, gente boa pra caramba. E aí, traduz aí, fala pra ele, por que que ele usa o banco tão, assim, nessa altura, pra gente é impossível. Ele falou assim, pergunta pra ele, por que que você toca tão, olha, bicho, olha a responsável. Pergunta pra ele, por que que ele toca tão bem desse jeito o ritmo nosso? Jazz, né? Você tá brincando, pô. E nós tínhamos arranjos lá que eram pesadíssimos. E a gente, naquela época, estava
Esse bicho tava, né? Seminestico, aquele negócio pegando fogo, né? Aí ele falou assim, é cada um, você é você. Aliás, gostei muito. Eu sou eu. Não queira tocar como eu toco, senão vai aquele caso do Wilson das Neves. Eu não sei se eu contei para o pessoal, o pessoal não está sabendo. O pessoal está sabendo. Ele contou uma história de uma situação específica de gravação de um determinado produtor. Aí, continua. É, esse produtor, eu não vou falar o nome dele, mas... Sim. Fala, Mike. Nós estávamos gravando num estúdio da Copacabana Discos, lá na Paulista. E, de repente, gravando um samba comum, aquele negócio todo. Aí ele apertou aquela campainhazinha lá que tem na mesa de som lá e virou... Escuta, Tuniquinho, pô, tá muito bom esse samba que você tá tocando, mas você não podia tocar o samba assim como o Wilson das Neves toca? Eu falei, não, é mais fácil você chamar o Wilson das Neves aqui do que eu fazer igual do Wilson das Neves, pô. Você chamou Tuniquinho, não chamou o Wilson das Neves. E então a mesma coisa, essa pergunta boba que eu fiz pro Port Blake, ele virou e falou assim, não, velho, você é você. Você tem que mostrar, desenvolver isso aí, porque você sabe. Que, aliás, tá muito bom. E a orquestra estava voando baixo mesmo, sabe? Tava boa. E outra foi com o Sonny Penny. Sonny Penny, baterista do Count Basie da época. Nossa. Sonny Penny tem um tape que eu acho que vocês já viram, em Paris, que a orquestra toda sai do palco e ele fica solando sozinho durante 5 minutos. Sozinho. Aí o bimbinho do pedal escapa. O pirulitinho escapa, bicho, pra ele tanto faz como fez. Aí vem um cara correndo lá, põe no lugar lá, mas tudo bem. Bicho, então, esse cara veio em São Paulo. Aí ele veio, já não tá mais na orquestra do Count Basie, ele veio com a orquestra do Harry James. Não. E aí eu fiz, eu consegui dar um jeito de entrar no Teatro Municipal e fui falar com ele. Ele me chamou no camarim. Ele só bebia vinho. Aí me chamou no camarim lá, ficou uma tacinha de vinho, aquele negócio todo, e eles iam no dia seguinte, eles iam tocar no Rio de Janeiro. Então, uma época de janeiro, assim, um calor infernal. Chegou no Rio de Janeiro, levaram ele, a turma lá, para comer feijoada lá na cidade do músico que tinha lá no Rio de Janeiro. Agora, não sei se ainda tem. Tem um lugar lá, um bairro lá, chamava Cidade dos Músicos. Entende? Aqueles músicos mais velhos tinham aquele negócio lá, e eles tinham um restaurantezinho deles lá, e serviram feijoada. E o Sonny Penny tomou umas duas caipirinhas, os caras meteram fogo, né? E depois feijoada, bicho, o homem entrou em parafuso, né? Entrou em parafuso, não pôde nem fazer o show naquela noite e passado um mês ele morreu, rapaz. Voltou para os Estados Unidos e morreu, Sonny Penny. Então, aqui está um negócio. Seja você, gente, pelo amor de Deus, seja sempre vocês. Você tem que ter a sua personalidade. Entende? Agora, aprenda música. Música faz parte da bateria também. Eu toquei aqui umas besteiras aqui e tal, mas durante 27 anos eu fui músico da Jazz Sinfônica. Não estou mais lá por motivos, tal, mas tudo bem. Tenho saudades, claro. Fui um dos fundadores da Jazz Sinfônica, mas de repente não estou mais lá. Mas tive grande honra de tocar com grandes músicos, grandes maestros. E, por que não, grandes colegas, né? Claro. E eu acho que eu não tenho mais o que falar, a não ser agradecer. Vim aqui nesse ambiente tão sacio aqui do Albino aqui. E do Gino, você que cuida, né? Vocês que cuidam aqui, né? Não, é ele que cuida. Você mesmo que cuida. Inclusive foi ele que montou, limpou a bateria, afinou. Pô, eu toquei essa, fiz mas, esse lixo aí. Seu hold foi o Albino e Fantose, seu hold. Mas eu tive a honra assim, de preparar um instrumento, não só para você, mas também para o seu sobrinho. Poxa, o senhor tocou aqui nessa ou na outra? Toquei naquela ali. Nessa outra aqui, nessa outra Marinho, Rogers. Eu vou sair um pouquinho de cena para vocês verem a Rogers que está na live... Numa Red Drummers 3, né? Que o Celso tocou ali. O Tatá, baterista também dessa época. O Tatá é dessa época. O Tatá bateria é. Ele dá mais aula, né? É. Ele dá mais aula, muito tempo. Você chegou a conhecer o Tatá, Albino? Na casa do Dirceu. Isso. Que Tatá. O Tatá é um grande leitor, né? É, grande leitor, grande músico. Grande músico. É. O Tatá, até hoje, o Tatá, se eu não estiver falando besteira, o Tatá está com 85 anos. Nossa. É.
Mas o negão toca percussão é com ele. O Dirceu também. O Dirceu também era... Não, ele era esperto, ele se virava. Muito esperto, negócio de percussão. Agora o Tatá é muito bom. O Tatá é muito bom. Além de tocar bem bateria. Sim. É outro que também me substituía muito. Tatá também. Eu tive a oportunidade de dar chance. O William Caram, por exemplo, foi um cara que eu peguei. Falei, vai fazer lá na TV Tupi para mim. O maestro... E o maestro era uma moça. O maestro, olha, ele fazia o programa de acordo com os músicos que ele tinha lá. A verdade é essa. Ele não complicava nada. Você entendeu? Então, por exemplo, o prefixo da orquestra, vamos do programa. Às vezes tinha uns negócios, ele falava, toca liso, lisinho. Só para na hora que eu mandar, tá bom. Pô, mas daí isso aí, se eu substituir, eu ficava legal, ele ficava tranquilo, né? Não, porque o cara tem que pensar, não, porque tem que ler, tem... Não, toca tudo lisinho. Fica até mais bonito, ele falava assim. Quem é essa figura maravilhosa? O Luiz Arruda Paz? Conhece o Luiz Arruda Paz. Só poderia ser. Deixa eu pegar uma pessoa iluminada. Esse é a figura. Deixa eu pegar meu padrinho de casamento. Vocês, por falar em maestros. Não, é que eu preciso cortar você. Espera um pouquinho. Desculpa, pera aí. Vamos a esse assunto aí. Você vai fazer essa pergunta. Vou fazer. É o seguinte: a live já está com uma hora. Olha. Já passou uma hora aqui. A gente fala, nem parece, porque é muito assunto, né? Eu ainda não menti nada ainda. Muito conhecimento, tem muita história. E o Celso, como sobrinho aqui, ele tá quietinho mesmo. Tô só. Tá dando apoio logístico. Então nós vamos fazer o seguinte: nós vamos finalizar a live, ok? Agora. Mas o assunto não vai acabar, então ela vai ficar com uma hora, essa live fica, como todo mundo sabe, ela fica publicada no Facebook, ok? E aí nós vamos continuar com essa conversa aqui, a partir daqui nós vamos gravar e vamos publicar no YouTube do canal Sonant, ok? Então repetindo, nós vamos parar essa live já, vai ficar no Facebook para quem quiser assistir, e nós vamos continuar gravando e eu vou publicar no Facebook, no YouTube, da Sonant, essa conversa que tem muito conteúdo aqui, até onde eles aguentarem, ok? Certo? Então eu vou depois divulgar no Facebook, vocês assistem. Só para finalizar, desculpa cortar vocês, é que é muito tempo, entendeu? Eu tô lisonjeadíssimo de recebê-los, entendeu? De ter tido mais contato com você. Né? E tô falando você, mas ele fala assim, não é você, é senhor. Aí assim, entendeu? É brincadeira, isso é tudo brincadeira. E é isso aí, vai ter mais lives, né? Logo mais, ok? Certo, Albino? Não, eu acho super importante a gente trazer convidados que realmente atuaram e continuam atuantes sem ter o aspecto, assim, que a gente sempre se depara em revistas ou em mídias, assim, o comercial influenciando no conteúdo. Como não? Eu acho fundamental para as pessoas terem observarem a história sendo contada por outro tipo de pessoa, de músico realmente que pavimentou e conta histórias da profissão. Esse, o Toniquinho, esse ajudou a construir a estrada da profissão que hoje a gente está vendo o que está acontecendo. Boa. Tá certo. Celcinho, dá um... Fala aí Eu quero mandar um abraço aí para o pessoal que entrou aí. Um abração para todo mundo. Muito obrigado. Também estou feliz de estar aqui. Estou aqui quietinho, escutando, né? Não tem o que falar. Tem que ouvir. Foi bom. Toniquinho, fala pro pessoal. Dá esse recado que você deu. Continue. Gente, foi muito agradável. Foi demais. Foi bom demais vir aqui. Eu sou um cara, embora assim, eu fale muito aquele negócio, eu sou meio tímido para tocar, sabe? Eu não sou muito assim de me expor, eu não sei se é uma coisa que se vem há muito tempo. O Celso não, o Celso é cara de pau, o Celso chega, senta, toca e brinca. Fala muito, né? Não, fala não, toca. O Albino também é um cara que... Eu já sou mais retraído um pouquinho e tal. Eu posso tocar, claro, fico meio assim, meio envergonhado. Mas eu acho que deu para mostrar para o pessoal qual que é a minha mensagem. Minha mensagem para os colegas, né? Que
que insistam, continuem estudando, você entende? Tornem-se uns profissionais de primeira linha e Deus que nos ajude. Então, sensacional. Amém. Amém. Gente, obrigado, Toniquinho. Opa, disponha meu, sempre. Muita honra você obrigado. Estar aqui. E... deixa eu mostrar minha carequinha branca. Então, esse mambo, essa rumba, esse bolero te trouxeram até os seus 78 anos de idade. Graças a Deus. Né? Sustentaram sua vida e fizeram você criar uma história e ser admirado por uma legião de bateras. É uma não, isso legião, aí eu tenho. Isso é verdade, isso é verdade. Isso uma aí legião. Eu sou honrado de ter feito boas amizades. E embora tenha muita gente que não queira assim, tem muita gente que procura andar. Denegrir o trabalho que a gente fez, todos esses tempos aí jogando, dando a vida para que a coisa fosse sempre para cima e para o alto, dando a vida, tudo que foi possível da gente, sacrificar a família para poder manter as coisas, você entende? Mas tem gente que não merece, você entende? Esse sacrifício que eu fiz. Agora, eu estou usufruindo, claro, não estou fazendo nada. Mas estou usufruindo pelas boas amizades, a boa turma que a gente encontra. Mas tem muita gente maldosa por esse mundo afora aí. É isso aí que eu tenho que falar, gente. Perfeito, Tonico. Mais alguma coisa que os senhores desejam? Eu quero continuar esse assunto na outra. Vamos falar de maestros. Maestro! Maestro! Então, recapitulando... nós vamos continuar a gravação. Vai ser publicado no YouTube da Sonant essa gravação que nós vamos fazer. Ok? E esse vídeo que eu coloquei no começo do Albino tocando também está nesse canal Sonant no YouTube para quem quiser assistir e escutar com mais calma, ok? E vão ter mais. Até a próxima, gente. Muitíssimo obrigado. E Jean Gelotti, valeu demais. Ele que é o responsável pela sonoridade de tudo. Espero que vocês tenham gostado, ok? Abração. Tchau, tchau.